Tanta pressa. A gente não tem a mesma vida. Sou casada. O que tem de errado comigo, padre? Eu sou um homem, eu sou... Ultrapassado. São um solteirão convicto que filma casamento. A última vez que eu te indiquei, você deu em cima da noiva. Esse é um desafio. Mas não respeita nem a casa do senhor. Como você quer seu casamento? Ah, não sei, alguma coisa bem glam. Toma nota aí, garotinho. Eu sou uma mulher. Uma prima de segundo grau. Quinto grau. Eu vou filmar o casamento. Eu não posso levar a amante do noivo comigo. Eu só preciso de um minuto com ele. Eu sou esse, não pode sair. Quer que eu chame a polícia? Pois não? Equipe de filmagem. Bruxa. Baleia. Começa a rezar. Ela se enfiou na suíte da noiva. Você tá linda. Pode trabalhar num vídeo de casamento do ano que largou ela, entendeu? Tudo bem, eu fiquei preocupado com você. Você está é afim desse cara. Gente, quem é essa pessoa? Ela é a Lili, minha empregada. Agora, se me chamar de empregada de novo, vai voltar de ouro. Eu torrei a herança toda com viagens, festas, mulheres. Comigo foi a mesma coisa, com exceção das mulheres que eu peguei só na época da faculdade. E você acha que eu já não percebi que você tá afim do cara? Vai lá, vai falar com ele. Dá pra competir com esses fotógrafos de casamento. Esse teu caso é mais complicado que o meu. Quem que sustenta alguém com vídeo de casamento? Eles filmam o casamento. Entendi. É maravilhoso. Não é legal? É maravilhoso, né? Que eu falasse a língua dos anjos. Ah, já Renato Russo, hein? É padre Fábio de Mello. Bem casados. Tem o striptease, a dança do acasalamento, tem um pompoarismo. Que pompoarismo? É a contração e o relaxamento de músculos da... Breve nos cinemas.